Em 10 anos de relacionamento com a Audi, eu não só aprendi a pilotar o R8, como aprimorei essa pilotagem. E é exatamente o que eu tenho que fazer agora com o menor paraquedas do mundo. Eu me sinto completamente seguro fazendo essa pilotagem de casa até aqui todo dia. Porém, o R8 não é um carro que te leva do ponto A para o ponto B, simplesmente. Ele faz isso com emoção. Você não dirige o R8. Eu estou pilotando um carro. Veste o carro, você sente que você se conecta, que você faz parte desse processo de inovação, de superação, e com o menor paraquedas do mundo não é diferente, é igualzinho. Então o paralelo entre o carro de maior performance e o paraquedas de maior performance, ele me ajuda a achar um equilíbrio para eu poder terminar esse recorde mundial da forma com que eu faço a pilotagem com a R8, com velocidade, com precisão, e o mais importante, com segurança. O legado que eu deixo com esse recorde, eu acho que é um legado que é de inovação, de coragem, de você superar os limites, né? Principalmente limites que a maioria das pessoas duvidam que possa ser superado. Então, né, eu acho que abre a mente de todo mundo para enxergar o que é possível, aonde que a gente consegue chegar.